Para rever o nosso programa, basta acessar aí o playplus.com. Fique agora com as notícias do Jornal da Record, com a Giovana Rizzardo. E ó, ai, todo mundo agora respira aliviado, porque 2020 está chegando ao fim. E eu vi muita gente dizer assim, é um ano para riscar do calendário, é um ano para não contar. Mas diante de todas as dificuldades, acima de tudo, foi um ano de muito aprendizado. Aprendemos em 2020 o real significado da palavra família, o quanto um beijo e um abraço fazem toda a diferença. Aprendemos também que nunca estivemos tão conectados a Deus como esse ano, porque Ele foi a nossa fortaleza diante de tantas dificuldades. E que venha 2020 trazendo aí a vacina, trazendo a cura para a Covid, que os nossos corações possam ser mais amáveis, generosos, tolerantes e íntegros também. E que venha um 2020 de muita paz e de muita saúde. 2020! A toda a família hoje em dia, a todos vocês que guerreiramente colocaram esse programa no ar, feliz ano novo. A você que está em casa também. Tiziana, César, feliz ano novo. Feliz ano novo para todo mundo com muita saúde. Que a gente consiga essa vacina logo, para todo mundo poder voltar a se abraçar e se beijar muito. Um ano novo maravilhoso para todos nós. Beijo, gente!